Dia de sábado letivo no Colégio Estadual Hispano-Brasileiro João Cabral de Melo Neto. Um dia marcado pela cultura. Dança. Literatura. E com muitos outros galos se cruzam os fios de sol de seus grises de gaza, para que amanhã, desde uma teia e até música. É muito boa porque eu era muito levada. Eu sempre fazia muita besteira e quando eu comecei a música eu tive que mudei como gente. João Cabral de Melo Neto, patrono do hispano-brasileiro, foi lido no especial da TV Globo Morte e Vida Severina, obra homônima do poeta. Mas o personagem principal sempre esteve em ação, o livro. Uma dinâmica de empréstimos entre alunos e professores. Trocando livros, foi uma iniciativa da professora Purificacion, e eu abracei com muito gosto. Ela trabalhou com eles dentro de sala de aula, com os alunos, sobre a importância da leitura e a troca, né, esse desapego daquele livro que a gente gosta muito também, e para a gente passar adiante o que a gente gostou em relação a eles. E aí, depois disso tudo feito, eles falaram da sinopse do livro que eles iam trazer para a escola. Os professores também trouxeram livros, fizemos um cadastro. As pessoas trocam, trazem o seu, levam o outro, mas depois tem que devolver para a pessoa. E está sendo assim maravilhoso, foi feita uma ficha, foi feito o cadastro de todos os livros e foi, os alunos adoraram. Foi muito bom. Outro também terá a mesma oportunidade de vivê-la através da leitura. Os meninos lhe gostaram muito esta cambia de livros.